Olá, irmãos e irmãs, aqui é o Padre Carlinhos, Padre Deoniano, Padre da Congregação dos Padres do Sagrado Coração de Jesus. Mais uma vez reunidos para refletir sobre a liturgia diária. Será desta sexta-feira, a 23ª semana do Tempo Comum. A primeira leitura é tirada da primeira carta de São Paulo a Timóteo, capítulo 1, versículos 1 e 2, depois do 12 ao 14. O Salmo é o 15 e o Evangelho é Lucas, capítulo 6, versículos de 39 a 42. E a nossa reflexão é baseada no livreto Igreja em Oração da CNBB. O apóstolo Paulo reconhece suas ações passadas de perseguição, bem como a graça confortadora da ação de Jesus em sua vida. Sua confissão de fé é modelo para que também possamos sair da escuridão para a luz admirável de Jesus Cristo que brilha sobre nós. Assim, poderíamos também nós dizermos juntamente com Paulo: transbordou a graça de nosso Senhor com a fé e o amor que há em Cristo Jesus, conforme 1 Timóteo capítulo 1, versículo 14. É somente nos deixando guiar pelo Senhor que teremos nossos olhos abertos para guiar os outros nos caminhos preparados por Ele. Para tanto, é sempre necessário abrir primeiramente nosso coração para a fé que é derramada e só então levarmos com nossa vida a fé recebida e proclamá-la. Isso fez São Paulo e isso nos ensina o Senhor. Cabe a nós termos disposição e coragem para realizá-la. Para tanto, contamos com a graça de Deus que se adianta por nós, né, fortalecendo nossos passos. A vida doada por Deus é plena de sua graça e verdade, para que possamos cuidá-la e carregá-la como um tesouro recebido, cujo valor é inestimável. Deus te abençoe. É fácil dizer sim, é fácil dizer não, mas dói depois do sim e dói depois do não. Seu coração arde mais forte. Começamos o caminho para o 8 de dezembro. Neste percurso, o esforço solidário se faz necessário. A rifa do festejo já foi lançada neste 8 de setembro. São 5 prêmios, para cada um, uma imagem de 30 centímetros. Salve, salve! Compre na secretaria do nosso santuário. Se preferir, adquira também por transferência ou Pix. O sorteio será no dia da padroeira, 8 de dezembro. A rifa é um gesto concreto. Salve a padroeira! Seu canto com grande